Participe da grande promoção Caminhão de Prêmios Lojas Arte. Tem TV, forno elétrico, fogão, mini system, ar-condicionado, máquina de lavar, jogo de panela, geladeira e muito mais. São R$25 mil em prêmios para deixar sua casa muito mais bonita. A cada R$50 em compras, você ganha um cupom. E quanto mais cupons, mais chances de ganhar. Sorteio dia 11 de fevereiro. Participe e boa sorte. Lojas Rádio, desde 1921, sempre presente. Indamac Máquinas e Ferramentas. Na Indamac você encontra ferramentas elétricas, ferramentas manuais, compressores de ar, abrasivos, ferramentas de corte e usinagem, máquinas e consumíveis para solda, equipamentos de movimentação e armazenamento de materiais e muito mais. Televendas 47-3333-2424 ou pelo site www.indamac.com.br. Farmácia Jader, aqui você é especial. Teleentrega em todo o Vale do Itajaí. Em Blumenau, no centro, 3322-9922. Na Itupava Central, 3334-9922. Rua 7, Galeria da Catedral, 3326-3663. Em Indaial, 3333-6060. E Timbó no telefone, 3382-6101. Confira nossas ofertas. Acesse o nosso site, www.farmaciajader.com.br. Você que já se esforçou bastante para resolver equações matemáticas, para saber tudo de literatura e até para decorar um monte de datas históricas, aproveite o seu histórico escolar para ingressar no maior grupo de ensino superior do estado. Seleção pelo histórico escolar do grupo UniaSelvi. Apresente seu histórico, escolha seu curso e faça uma faculdade que tem tudo o que você precisa para tirar 10 no mercado de trabalho. Seleção pelo histórico escolar do grupo UniaSelvi, o maior grupo de ensino superior de Santa Catarina. Você já sabe quem procurar quando precisa de um imóvel para morar? Mas e quando você quer alugar o seu imóvel? É claro que também pode contar com a Mapa. Se confiança é sua prioridade, a Mapa coloca quase 3 décadas de experiência à sua disposição. Pode deixar as chaves com a gente. Mapa Imobiliária. Há 28 anos alugando imóveis em Indaial e Timbó. Retornamos ao Sérgio Luiz Peters com o encerramento dos dois jogos dessa rodada. Sempre se colocou aqui como um prognóstico dessa chave de que seria a chave da morte. O que nós queríamos dizer com isso? Chave super equilibrada, onde ou você rendia bem nos jogos ou você cairia fora. Dois jogos na noite de hoje que mostraram o nível da competição. Isso deixa a gente satisfeito, feliz, porque nós vimos falando desde o início do torneio de verão de 2012 de que essa é uma competição bastante nivelada, uma competição que traz grandes equipes, grandes jogadores e grandes jogos. E tivemos até algumas decepções durante a competição de jogos que não tiveram toda aquela qualidade. De repente o internauta que não conhece o torneio deve ter pensado, não é tudo aquilo, mas é sim, hoje... Tanto a rodada de terça-feira como a de hoje mostra o excelente nível que essa competição do torneio de verão traz. Aí tivemos hoje aí nos dois jogos uma quantidade muito grande de jogadores de excelente nível que puderam mostrar toda a sua categoria, bons técnicos nessas equipes, mostrando a força do futsal
de Santa Catarina, do Brasil. E tivemos aí, com certeza, jogos emocionantes na noite de hoje. Mesmo o primeiro jogo, Pomerode de Cachorrões, onde nós tivemos uma vitória da equipe de Pomerode, mas muito mais fruto da sua eficiência, da eficiência da sua equipe, do que qualquer problema que tivesse com a equipe dos Cachorrões. Lógico de que o torcedor da equipe dos Cachorrões esperava um pouco mais de eficiência da sua equipe, um pouco mais de ação da sua equipe, e o próprio técnico da equipe dos Cachorrões, no final, Serginho, reconheceu de que a sua equipe, nos últimos três jogos, não teve aquela atitude de uma equipe que quer chegar à final da competição. Mas, na verdade, os méritos todos no primeiro jogo para a equipe de Pomerode. Mantendo na sua equipe, no seu jogo, uma excelente marcação, uma equipe que tem um posicionamento de defesa invejável, uma equipe que se posiciona muito bem atrás da linha da bola, que dificulta muito as ações do seu adversário. E ainda é uma equipe que sai num contra-ataque de uma forma muito eficiente. Tudo isso fez com que o jogo fosse bom, bem movimentado, mas com a superioridade da equipe de Pomerode. Pomerode, através do Robert, fez 1-0 na primeira etapa, e no segundo tempo o Padilha fez 2-0, o Luizinho 3-0 e o Brito 4-0. Claro de que a torcida dos Cachorrões saiu decepcionada, estão aí os gols da equipe da APF. O Sócrates já está ali nos teclados, ali fazendo a repetição dos gols. Onde a equipe de Pomerode deu uma lição, uma aula de posicionamento de quadra, numa quadra pequena, curta, e você tem que se adaptar. Como eu coloquei, muita defesa e muito contra-ataque, muita eficiência. E com alguns jogadores se destacando, o caso do Graxa, o caso do Paraná, nesse primeiro jogo. E toda essa eficiência de Pomerode foi muito clara, muito evidente, e por isso esses 4-0. O segundo jogo reunia dois plantéis, acredito que os dois melhores da competição, poderíamos colocar assim. Os dois melhores plantéis, o conjunto da FF do Lois é muito forte. E nós tivemos dois tempos distintos. O primeiro mais equilibrado, onde a equipe do Lois e da FF fizeram um grande futebol, um jogo nervoso, com certeza, pegado. Você já está acompanhando o primeiro gol do Márcio, logo a 30 segundos, onde as duas equipes tiveram um comportamento, nesse primeiro tempo, bastante semelhante. O Márcio fez 1-0, você já viu o replay. O William, faltando 8 minutos, empatava em 1-1. Está aí o gol do William. Faltando 6:50, a equipe da FF já tinha estourado as suas 5 faltas. Mas era um jogo de muita movimentação de defesa e ataque. Ainda aos 2:23 faltando, a equipe do Lois teve a oportunidade de uma falta direta. Alfonso bateu na trave e o Everson ainda fez uma finalização na trave. Você já acompanhou o gol do Daniel, que aconteceu na segunda etapa. Daniel, com 3 minutos da segunda etapa, o Daniel, depois de um empate de 1-1, num primeiro tempo super equilibrado, o Daniel fazia 2-1. Com 5 minutos, o Renatinho, nesse gol que você está vendo, inclusive, empatava em 2-2 o jogo. A partir dali, nós tivemos uma modificação no jogo. O Denis foi expulso, de forma correta pela arbitragem, ele deixou o cotovelo no lance, foi expulso e a equipe da FF a partir dali caiu de produção, primeiro porque ficou com um jogador a menos, e tomou esse gol ali que você está vendo, do Renatinho em 3-2. Com a menos, a equipe da FF, claro, teve da dificuldade da marcação e cedeu o gol de vantagem através do Renatinho.
E a partir daí a equipe do FF tentou de todas as formas, com certeza, mas aí cresceu muito a equipe do Lois, cresceu na marcação, na motivação. E ainda, no final, o Everson fazia o quarto gol. Está aí o gol do Everson, para os nossos internautas acompanharem. O quarto gol da equipe do Lois. Se nós somarmos os dois tempos, ficou justo o resultado. Primeiro tempo equilibrado, grande jogo. Segundo tempo, grande jogo. Mas ao Lois, especialmente depois da expulsão do Denis, com a menos a equipe da FF, é lógico que depois se recompôs com 5, mas ela caiu de produção, ela não conseguiu ter a mesma eficiência e a equipe do Lois acabou vencendo por 3-2. Uma análise geral, o Lois mostrou muito mais atitude, o próprio Egídio colocou isso no jogo de hoje, foi uma equipe muito mais vibrante, muito mais ativa. E fez uma grande partida e mereceu o resultado, apesar de a FF o tempo todo procurar também a vitória, até porque é uma chave super equilibrada, que muita coisa vai acontecer ainda na rodada de sábado, porque nada está definido, a não ser a desclassificação dos Cachorrões. O Cachorrão está fora, independente do próximo jogo, e aí nós ficaremos numa disputa de vaga entre a FF e a equipe de Pomerode e do Lois. O Lois vencendo, e tem que vencer os Cachorrões, senão está fora, fica fora. O Lois tem que, claro de que o Lois perdendo, ainda iria contar aí com uma derrota da FF, né? Mas aí complica toda a situação.